Dentro de instantes, tempo e dinheiro. Apoio LS Tractor, tratores projetados para o hortifruti. Copavel, a força que movimenta o agronegócio. Risa Sementes, semeando o agronegócio do futuro. Lotus Biosoluções, excelência em produtividade. Seja assinante do Clube do Tempo e Dinheiro. Entre no Clube do T&D. No ar, Tempo e Dinheiro, com Karina Botião. Muito boa tarde para você. Quinta-feira, dia 8 de agosto, Tempo e Dinheiro está começando mais uma edição. E olha que um ciclone extratropical está intensificando a chegada da frente fria. Essa frente fria que vai derrubar as temperaturas não só no sul, como também no sudeste e também no centro-oeste. O Rio Grande do Sul pode ter sensação térmica, pelo menos algumas regiões, abaixo de 0 grau. Também esperamos chuva, né, passando aí pelo Paraná, passando pelo Mato Grosso do Sul, principalmente no Sudeste. Quem está esperando chuva também é o Rio Madeira, em Porto Velho, porque olha só, o nível do Rio Madeira está atingindo a menor baixa em quase 60 anos. A medida chegou a 2 metros, é a menor marca desde 67. E por causa desses registros alarmantes consecutivos, a Prefeitura de Porto Velho divulgou essa semana uma recomendação para que os cidadãos, claro, façam uso essencial apenas da água e evitem o desperdício. Não estamos muito longe disso aqui em São Paulo, né, João Batista? Boa tarde para você. Boa tarde, Karina Botião. Muito boa tarde, amigos do Tempo e Dinheiro. Olha, aqui na região noroeste de São Paulo, região de Barretos, são incêndios e mais incêndios. Pula da cana, vai para pastagem, para palhado, o pessoal discute se tem que ter palhado ou não. O fato é que tem incêndios, mas que são comuns nessa época do ano por causa da seca. Só que este ano, né, nós estamos com a seca mais acentuada aqui no sudeste brasileiro. Tomara que essa frente fria que já está passando pelo Rio Grande do Sul, deixou as chuvas ontem, está entrando no Paraná, Santa Catarina, chegue até nós. Há uma expectativa que nós aqui no Mato Dentro, né, quase que norte de São Paulo, região de Campinas, Mogi Mirim, a gente consiga aí ganhar uns 5 milímetros de chuvas. Tomara, mas depois vem o friozão que você vai apontar já já para nós, Karina. Agora, aqui é Tempo e Dinheiro, mas também focando muito na política, que impacta, claro, na vida de todos, na economia. E ontem à noite eu fiquei espantado com a manchete publicada pelo jornal O Globo, que depois eles tiraram do ar. Agora, não é que tiraram do ar, tiraram do destaque, mas essa era a manchete espantosa sobre as eleições na Venezuela. O Brasil só aceita as atas oficiais dos órgãos do Maduro e não deve chancelar os documentos da oposição. Essa é a posição do Lula. Ele falou agora há pouco na abertura da reunião dos ministros, dizendo que tem muita dificuldade em encontrar uma solução para isso. Eu não tenho, viu, Lula? É só você descer do muro, né, e dizer que você tem que ficar ao lado da democracia, que você sempre disse que está. Então, há dúvida. Outra manchete, pior ainda, né, é que a Corina Machado disse que pode entregar as atas que eles têm em mãos, que são as verdadeiras, para qualquer país, inclusive para o Brasil, verificar. Só que o Lula quer, no debate, né, no encontro, de encontrar uma solução, que a Karina Machado, Maria Corina Machado, Maria Corina Machado, a líder venezuelana, saia fora da discussão. Discute-se com todos, menos com a Maria Corina. E o presidente, o González, que foi o mais votado, que é o presidente de verdade da Venezuela, está sendo perseguido pela justiça venezuelana, acusado que ele está desmoralizando as eleições. Então, assim, é uma ditadura cruel, canalha, e o Lula, cara de pau, passando o tempo na esperança, que essa é a suspeita, que as atas sejam fraudadas, evidentemente. Vamos falar disso e vamos falar também do movimento dos produtores gaúchos que já estão dentro de Porto Alegre. Desde ontem se movimentaram de vários pontos
do Rio Grande do Sul, em rumo à capital, Porto Alegre. Nós temos um exemplo aí dos tratores saindo de Canguçu. Mostre, Gleidson. É um tratoraço que já está dentro de Porto Alegre, apesar da chuva, apesar do frio. E como exemplo, vamos mostrar esse vídeo, eles percorrendo com os tratores a área do porto, o portinho de Porto Alegre. Mostra aí. O que o tratoraço, Gleidson, o que o tratoraço está chamando a atenção, que é um movimento de recuperação do agro do Rio Grande do Sul, mas também do estado do Rio Grande do Sul. Por isso, essa imagem dos tratores no porto de Porto Alegre, ali no Guaíba, tem que ser lembrado do como é que foi em maio ali naquela região. Mostre, Gleidson. Olha aí a foto como estava o porto onde os tratores estão buzinando hoje, nesta quinta-feira, alertando, não só mostrando a necessidade dos produtores rurais gaúchos, como toda a sociedade gaúcha que foi vitimada. Então, é uma manifestação de toda a sociedade gaúcha para alertar a sociedade brasileira que o grande estado gaúcho sofreu e sofre as consequências das inundações de maio. Vamos falar, claro, também do nosso tema principal, que é o preço da soja. Primeiramente, o dólar. Teve um anúncio de um tsunami, terremoto no Japão, mas não movimentou ainda o mercado. A queda do dólar de 0,56% a 5,60% nesse instante. E a soja cai após, agora há pouco, as empresas do agro lá dos Estados Unidos darem informação que a safra pode ser maior. O Vlamir Brandalize está estimando, as informações dão conta que os americanos poderão ter uma safra de 123 milhões de toneladas e o gráfico mostra a queda acontecida agora há pouco, assim que esses relatórios foram levados a público. O relatório do SGA vai sair na segunda-feira, mas o mercado está se movimentando e a soja para setembro, tempo real, perde 7, quase 800, a 9,97, perdeu os 10 dólares, portanto. Já o café continua em alta. As notícias de geadas diminuíram, mas o café continua em alta de 0,85, 0,34% de valor, a 247,13 de dólar por libra-peso, o café arábica negociado em Nova York. Portanto, mais uma edição de muitas informações importantes, como sempre, Karina Botião. Com certeza, João Batista. E a gente começa também, como sempre, mais uma edição exibindo a bandeira que representa o Tempo e Dinheiro e todos os produtores rurais desse nosso Brasil, com mensagem de otimismo, mais que nunca nesse momento do SOS Agro, o Brasil vencerá. O Tempo e Dinheiro está no ar. Sejam bem-vindos a mais uma edição do Tempo e Dinheiro. Hoje, quinta-feira, 8 de agosto, eu vou direto aos destaques dos nossos analistas, começando pelo Vlamir Brandalize. Olá, amigos do Tempo e Dinheiro, é João Batista. Quinta-feira, o tempo querendo mudar aqui em Curitiba. Vem chuva aí, tá com chuva no céu. E o Mercadão, calmo hoje. Chicago parece que levou um susto ontem, né? Pelo menos parou de cair, né? Ele tá mais calmo, estável. E o mercado brasileiro estava em relação a ontem. Já vamos comentar as cotações que estão quase iguais a ontem, mas negócio muito pouco. O produtor está esperando que volte. E aí o cavalinho está na cocheira. Será daqui a pouco no Tempo e Dinheiro. E o destaque vai ser o frio que está chegando ao centro-sul do Brasil. Começou a ingressar agora e vai se espalhar pelo Brasil agora ao longo dos próximos dias, com geadas amplas no sul e outras áreas do país. Detalhes na previsão. Muito boa tarde, Karina Botião, João Batista, Olívia, a todos que nos acompanham nessa edição do Tempo e Dinheiro. Por enquanto, o bloqueio atmosférico não foi rompido por essa massa de ar frio que chega do sul. Capital paulista, 28 graus, o céu limpinho, um sol bem ardido nesse momento, não seria, portanto, diferente. Agora, o alerta fica por conta do baixo nível também das represas, principalmente o sistema Cantareira, que é formado por várias represas que vem lá do sul de Minas até a capital paulista, abastece a maior parte da capital paulista, que está com os níveis abaixo do esperado e acende um alerta para o consumo de água aqui na capital paulista. Bom, com relação ao mercado do boi gordo, mercado hoje tem
diferentes direções distintas. Enquanto o mercado futuro realiza lucros, o mercado físico volta a apresentar alta nas negociações. Primeiro, mercado futuro lá na B3, negociações apresentam queda, devolvem parte dos ganhos de ontem, 0,17 do agosto, 238,40, 0,17 de queda. Setembro, R$ 239 por arroba, 0,42 de queda. Outubro, R$ 244,50, 0,29% de queda. Novembro, R$ 246,20, 0,32% de queda. Subiu um pouco o indicador no início da semana, ontem recuou com o mercado acompanhando uma queda de 1,77%, arroba referência São Paulo, R$ 230,55. Hoje, mercado físico, a apuração feita pela Scott Consultoria, 5 entre 32 praças apresentaram alta, nenhuma caiu. Estabilidade nas demais praças, R$ 223,50, boi comum a prazo, São Paulo, Barretos, Araçatuba, sul da Bahia, R$ 205 por arroba a prazo, R$ 207 na região oeste da Bahia. O ao norte do MT, R$ 207. Daqui a pouquinho mais informações do mercado do boi gordo. Antes, um giro de informações com as cotações na Bolsa de Chicago e Nova York. Agora direto à Bolsa de Chicago, começando com a soja, que rompeu, portanto, os 10 dólares por bushel a 9,9538 dólares, uma queda de 0,96%. Abaixo dos 10 dólares, a soja em Chicago, milho, 3,9862 dólares, 0,35 de queda. Trigo negociado com estabilidade a 5,38 dólares e 10 centavos. Quanto ao café, esse café negociado na Bolsa de Nova York segue em alta de 0,43%, 247,33 de dólar por libra peso. Londres opera também no positivo, nesse momento alta de 0,33%. Conilon a 4.496 dólares por tonelada em Londres. O açúcar a 18,77 dispara 3,47%. Algodão 0,49 de queda, 67,40 centavos. O petróleo a 76,14, 1,21 de alta, enquanto que o ouro mais um dia de alta de 1% nesse momento a 2.456 dólares e 85. No mercado cambial, ainda refletindo o dólar em relação a outras moedas, dados preliminares sobre emprego nos Estados Unidos divulgados hoje pela manhã, já influenciam também a queda do dólar ao redor do mundo em relação também ao real. R$ 5,60 mais 38, 0,60 de queda, mas mantém-se nos R$ 5,60 nesse patamar moeda norte-americana. Quanto ao índice Bovespa, ações negociadas lá na Bolsa de Valores de São Paulo, na B3, uma temporada de balanços influencia o resultado positivo, alta de 0,76% aos 128.484 pontos, portanto, a Bolsa volta ao patamar dos 128 mil pontos, enquanto que o dólar mantém-se nos R$ 5,60, mas em queda em relação ao real. Bom, são essas informações, tem muitas notícias nessa edição do Tempo e Dinheiro que está só começando. Boa tarde para você, Karina. Boa tarde, Sérgio Braga. Daqui a pouquinho a gente volta a se falar, é claro, sobre café, também sobre pecuária, outros assuntos, mas eu começo aqui as minhas notícias pelas notícias do agronegócio, principalmente o que foi manchete hoje nos principais portais do nosso país e no portal Notícias Agrícolas. Pelo oitavo mês consecutivo, pagamento do leite ao produtor tem alta, mas desta vez com menor intensidade. Exportação catarinense de suínos bate recorde em julho com melhor resultado desde 1997. Suínos. Mercado volta a se aquecer e cotações reagem. Arroz. Cotações sobem pelo quarto mês. E café. Poder de compra frente a adubo melhora neste final de safra. E eu dou seguimento aqui às notícias internacionais, começando pelas consequências, né, das eleições na Venezuela.
Olha só a manchete do Globo. Boric diz não ter dúvidas de que Maduro tentou cometer fraude na Venezuela. O presidente chileno diz que o seu governo não reconhece essa vitória autoproclamada do chavista e que só vai validar resultados verificados por órgãos independentes. Fato é que as perseguições continuam e continuam muito intensas. Essa outra manchete do Globo, forças de repressão na Venezuela prendem pai de zagueiro da seleção, John Chancellor, ex-Curitiba. Também as ações contra uma promotora. Uma promotora venezuelana foi presa após se recusar a processar casos relacionados aos protestos contrários a Maduro. Esse é o segundo caso, viu, de um promotor detido por não processar os casos relacionados às manifestações. A Argentina veio a público novamente e está condenando esse tipo de atitude. A Argentina denuncia a perseguição a opositores e reconhece a vitória de Edmundo Gonçalves na Venezuela. Na política monetária brasileira, o Brasil tem o terceiro maior juro do mundo. Inflação, governo e emprego pressionam taxa. No fim de julho, logo após a última decisão do Copom de manter a Selic em 10,5% ao ano, o Brasil tinha uma taxa real de 7,36%. À frente apenas a Turquia e a Rússia. Agora, a senadora Soraya Tronic afirmou ontem que o texto da reforma tributária aprovado pela Câmara dos Deputados vai aumentar o preço dos aluguéis e vai inviabilizar o programa Minha Casa Minha Vida, manchete do Poder 360. Aluguel aumentará 136% em até 2 anos com a reforma tributária, o que está dizendo a senadora. O Estadão fala sobre greve. Agências reguladoras, como a Anvisa, por exemplo, rejeitaram proposta do governo e declararam greve de 72 horas. O sindicato fala que a oferta do governo de 14,4% de reajuste para os servidores do plano especial de cargos e 23% para os de carreira não corresponde aos anseios da regulação federal. E a Revista Oeste está falando e atualizando sobre os dados da dengue, bem como outros portais pelo Brasil hoje. O Brasil está ultrapassando a marca de 5 mil mortes por dengue. É um número 4 vezes maior quando a gente compara com 2023. Agora, reforçando um pouco do que o João Batista falou na abertura sobre a secura, os incêndios no Pantanal. Pantanal está em chamas. Em 5 dias de agosto, o bioma tem mais queimadas que todo o mês de julho, ou seja, a situação continua. A Revista Oeste está dizendo também, repercutindo essa situação, que o fogo está se espalhando pelo Pantanal e o bioma chega a 1,3 milhão de hectares afetados. Tem incêndio também no interior de São Paulo, mais precisamente ali na região de Barretos, noroeste de São Paulo, em Jaborandi. Dá só uma olhada nisso. A gente tem, acho que 2 fotos que dá pra gente ver bem também a expansão desse incêndio em Jaborandi. Olha a nuvem de fumaça, isso atingindo aí as áreas rurais, claro, e trazendo inúmeros prejuízos. Não há o que controle um fogo desse tamanho, né, João Batista? Sim, é preciso fazer aceiros, tem como controlar. Eu, por exemplo, aqui nós tivemos esse ano, nesta safra, a cana aqui foi queimada, autorizada, com controle, com bombeiros. É preciso ter, claro, as forças de amparo contra os incêndios, mas sempre lembrando, hein, que nessa época do ano é assim mesmo, é a seca do Cerrado, né, passa por Barretos, a região de Jaborandi, tem cana, tem muito pasto, é uma perda incalculável. Por exemplo, perder as palhadas nas pastagens, nas lavouras, é isso que está se perdendo. Por enquanto, nós não temos nenhum registro, no caso aqui de São Paulo, de perdas nem de vida e nem outras de edificações, por exemplo. O que eu quero dizer com isso, Karina, no nosso destaque aqui, é que de repente essas notícias saem das manchetes e no tempo do Bolsonaro, nossa, os artistas faziam a maior manifestação, a oposição, a esquerda fazia uma festa em cima desses incêndios. Agora,
bico calado, ninguém se manifesta, ou seja, demonstra a hipocrisia desses influencers, né, da vida nacional. Enquanto isso, o maior influencer que nós temos na nossa vida aqui no Brasil, que é o presidente Lula, presidente atual, hoje de manhã se reuniu com os ministros vindo do Chile, dizendo, na abertura da reunião ministerial, que ele iria falar das dificuldades para encontrar uma solução pacífica para a Venezuela. Enquanto isso, ele não se manifesta. Nós já mostramos que o Globo diz que ele vai procurar, né, somente autorizar a comprovação das eleições venezuelanas em cima das atas do Maduro e não das atas da oposição, que todos os demais países reconhecem. Então, assim, ele está falando, olha, a apresentação das celeumas envolvendo o resultado eleitoral do país vizinho, é preciso que a gente encontre uma solução pacífica. O nosso editorial se trata disso, ele acha que ele resolve as coisas numa mesa de bar. Ele já falou isso. É o grande líder imaginário. Ele se imagina um grande líder e numa conversa de mesa de bar ele pode resolver uma situação tão dramática como essa que acontece na Venezuela. Ele já se disse, já se imaginou sentado, é o que diz o nosso editorial, tomando cervejinha num boteco e resolvendo o conflito, por exemplo, da Rússia com a Ucrânia. E fez também, imaginando-se um grande líder, a mesma proposição para as eleições aqui no Brasil, e ele conseguiu dizer para as pessoas que na mesa de um boteco, tomando uma cervejinha, ele prometeu cerveja e picanha para todos, foi eleito. Ele se imagina um grande líder internacional, mas não passa de um mundo imaginário. Ele sempre se imagina que está tudo normal, afinal, ele vive num mundo imaginário. E nós, infelizmente, Karina, vivemos no nosso mundo concreto, que é o que nós temos hoje. Antes de terminar, quero fazer uma outra ressalva, que o Tribunal de Contas da União livrou Lula de devolver o relógio de R$60 mil. Ele acha que isso foi uma ação para liberar o Bolsonaro, imagine vocês, e aí ele vai perder o reloginho de R$60 mil. E uma outra retificação, Karine e amigos do Tempo e Dinheiro, sobre a comitiva da Janja para Paris. Ontem eu disse que custou R$180 mil a viagem, não. Custou 203,6 mil reais. Pode colocar aí a informação da Gazeta do Povo. Comitiva de Janja, mais os seus secretários, mais os seus seguranças, custou a nós brasileiros a bagatela de 203,6 mil reais. 204 mil reais para ela passear e fazer fotos, porque ela é a candidatíssima na substituição do Lula, que é o que nós estamos vendo na nossa política, Karina Botião. É, João Batista, a gente segue em frente aqui agora, vou passar as informações do clima, pedir para o Gleidson colocar a vinheta do Tempo Hoje no ar, um apoio da Lotus Biosoluções. Lotus Biosoluções, excelência em produtividade, oferece o Tempo Hoje. Como a gente vinha dizendo nos últimos dias, a frente fria vai romper o bloqueio de ar quente e vai levar chuvas a diversas regiões do Brasil, isso já entre hoje e amanhã, e vai chegar ao sudeste e ao centro-oeste. A frente fria está avançando pelo Paraná também, olha só, trazendo chuva e resfriamento acima de tudo. Esse frio está previsto para o final do dia nas regiões oeste, sudoeste e centro-sul do Paraná. A CNN também está repercutindo essa questão da onda de frio que está derrubando temperaturas no Rio Grande do Sul já hoje, nessa quinta-feira, e chega a São Paulo nessa sexta-feira. Olha só o mapa sobre o ar polar em algumas regiões do Brasil a partir de amanhã. É uma faixa bastante extensa, pegando do Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Paraná, São Paulo, Mato Grosso do Sul, principalmente, e sul do Mato Grosso. A gente viu que no Mato Grosso do Sul a gente pode ter temperaturas mínimas de 5 graus, né? Inclusive temos um mapa de geadas que mostra também a expansão do frio pelos estados, mais especificamente as geadas aí no centro-sul do Rio Grande do Sul e também no Paraná, também na Serra Catarinense, mínimas de 5 graus ou menos na metade norte. Sábado vai ser de geadas mais na campanha, fronteira oeste, centro e Missões. Fato é que no sul de Minas
O pessoal está acompanhando lá as previsões por conta também do receio de geada nas culturas de café. Não devem ser tão mínimas as temperaturas no sul de Minas como as que a gente está vendo aí para o sul, Santa Catarina, Rio Grande do Sul. Vou pedir para colocar o mapa na tela ampliado para a gente, olha só. O sul de Minas aí a gente já tem temperaturas mais em torno aí de 12, 10 graus, 9 graus. Talvez não venham geadas para o café como a gente estava temendo, pelo menos no sul de Minas, mas claro que a gente vai acompanhando isso ao longo dos dias. Vamos ver o que o Notícias Agrícolas destaca hoje com relação ao clima? Declínio de temperatura já chega ao sul do país e deve avançar sobre todo o centro-oeste e parte do sudeste. Geadas com intensidade de forte a fraca isolada também podendo ocorrer desde o Rio Grande do Sul até o sul de Minas e centro-sul do Mato Grosso do Sul. Tá aí, olha, essa dúvida aí agora também prevendo uma possível geada, sim, ao sul de Minas. Vamos saber em tempo real que o satélite da NOAA tem a nos contar nesse momento. Realmente, o bloqueio foi rompido, pessoal. Olha só, a faixa escura está agora no mar, ela fica um pouco ali no sul da Bahia ainda, no norte do Espírito Santo, mas aquela mancha toda escura que a gente via sobre Minas, sobre Goiás, sobre a Bahia, inclusive ontem, ela desaparece e dá lugar aí a um tempo seco nesse momento na maior parte do Brasil, mas muita nebulosidade passando pelo Mato Grosso do Sul, Paraná e Santa Catarina e, claro, podendo ocorrer chuvas nessas áreas. Vamos saber dia a dia a previsão do Cosmimet para os próximos 7 dias. Bom, a gente começa a nossa previsão então a partir de amanhã, sexta-feira, dia 9 de agosto. Tem chuva ali no oeste do Mato Grosso do Sul, um pouco de umidade pelo Paraná, Rio Grande do Sul, Santa Catarina. Dia 9 já começa a subir a chuva, olha, pelo sul do estado de São Paulo e dia 10, sábado, olha só, chuva por todo o estado de São Paulo praticamente, só o norte que não. Sobe essa chuva para o Rio de Janeiro no domingo, dia 11. Tem chuva por ali, mas ela vai embora para o oceano. Muita umidade no sul da Bahia, também no litoral do Espírito Santo, entre 11 e 12, segunda-feira. Mas a partir do dia 12, o que a gente vê é esse cenário aí no Brasil. Chuva lá no norte do Amazonas, em Roraima, entre Amazonas e Pará, litoral ali do Pará, e também litoral da Bahia. Olha, dia 13, bastante úmido, essa chuva vai subindo ali pelo Sergipe, Alagoas. Aumenta um pouquinho no dia 14, quarta-feira, em alguns pontos da faixa leste ali da Bahia, do litoral da Bahia. Mas é isso, chuva ali entre Amazonas e Pará e no litoral da Bahia, litoral também do Pará, do Maranhão. O resto do Brasil, seco e muito frio antes do dia 15. A maior concentração de chuva no estado de São Paulo, só reforçando, é no Vale do Ribeira. Claro que as demais áreas a gente viu chuva, mas com mais intensidade mesmo ali no Vale do Ribeira. Mas vamos ver com mais detalhes o que o Ronaldo Coutinho, nosso especialista da Climaterra, tem a dizer. Temos aqui, ó, para os próximos 5 dias, de 8 a 12, a chuva se concentra basicamente entre hoje e amanhã. Tu vê que já deu uma boa diminuída no Rio Grande do Sul, por quê? Porque começou a ingressar uma grande massa de ar polar que vai atingir o centro-sul do Brasil. Então, essa chuva que está indicando aqui no Rio Grande do Sul, basicamente é hoje e um pouquinho de nada na sexta-feira. Na segunda, terça, até ingressa outro ar polar também, reforça o frio, se tiver alguma garoa, algum chuvisco aqui nessa faixa leste, mas insignificante. Em Santa Catarina, choveu ontem e alguma coisinha hoje também. No Paraná, ainda tem alguma chuva hoje e na sexta-feira fica aqui na divisa com São Paulo e Paraná. Mato Grosso do Sul também é hoje. Amanhã ela sobe um pouco mais, São Paulo é uma parte é hoje e uma boa parte é amanhã. Rio de Janeiro entre hoje à noite e amanhã. Então tu vê que vai ter uma chuva aqui até boa no Mato Grosso Sul, São Paulo e Rio. Até no café no sul de Minas pode ter alguma chuva, nada assim insignificante, mas qualquer chuva é sempre bem-vinda. No café do Cerrado Mineiro, pouquíssima chance. Talvez alguma garoa, alguma coisinha bem pontual. Aqui no leste e nordeste a chuva se mantém, né, dentro do ritmo normal. Aqui fica mais seco, sexta, sábado, domingo, segunda, tem tempo seco nessa região praticamente. E aqui no norte do país, o quadro de agosto, norte, oeste, leste e sul. Nessa grande área aqui, tempo seco. Nos 15 dias, mesma situação. Chove aqui nessa parte mais ao norte, melhora um pouquinho aqui no Acre.
uma discreta melhora aqui na região do Mato Grosso, Rondônia. Aqui é uma parte dessa chuva agora e outra parte lá pelo dia 19 ou 20 vai ter outra frente fria entrando que pode trazer mais um pouco de chuva aqui e também melhora aqui no Rio Grande do Sul e Paraná e Santa Catarina. Uma parte vem agora e uma boa parte vem lá pelo dia 18, 20 para frente. E aqui, principalmente depois do dia 14, 14, 15, 16 para frente, melhora a chuva em toda essa faixa do Nordeste. Na temperatura nós temos a primeira anomalia. Na anomalia dos próximos 15 dias, está aqui, ó, abaixo do normal, mas diminuiu a anomalia negativa, fica um pouco acima aqui no centro-sul do Pará, norte Tocantins, lembrando que essa anomalia positiva aqui é insignificante. Vamos dizer, o normal, sei lá, chover 20, 30 milímetros, vai chover 25, 30. Então, não é quase nada, mas sempre melhor positivo que negativo. Grande parte do país dentro do normal, acima do normal aqui na região da Bahia, principalmente a partir do dia 14. Aqui, ó, no Mato Grosso Sul e São Paulo, é principalmente por causa de hoje e amanhã que tem essa chuva. E aqui no sul fica mais seco por causa do domínio do ar polar que está aqui, ó. Continua sempre a mesma data, de 9 a 16 é o auge do ar frio. Tu vê que ele avança até aqui a região do Rondônia, quer dizer, Acre, sul do Amazonas, Rondônia, Mato Grosso, Goiás, Minas, Rio de Janeiro e principalmente aqui, ó, São Paulo, Mato Grosso Sul, para baixo. Essas regiões aqui em Lilás, temperaturas aí, ou roxo, temperaturas aí de 8, 9 graus abaixo do normal no período de 7 dias, é bastante coisa. Teremos uma remota chance de neve aqui no topo do Rio Grande do Sul e Santa Catarina na noite de sexta para madrugada de sábado, geadas amplas nos três estados do sul, já tem geadas mais significativas no fim de semana, mas principalmente terça e quarta. Pode pegar o trigo, cereais de inverno, hortas comerciais, fumo que foi transplantado, retardar o transplante de maracujá aqui no sul do estado e também as frutíferas. O pessoal vai ter que combater a geada. Já tem risco no sábado, principalmente no domingo, e mais ainda as madrugadas mais perigosas para a fruticultura vão ser terça, quarta e quinta. Toda essa região aqui, ó, abaixo de zero. Também pode ter pontuais negativos em São Paulo. Na grande São Paulo pode chegar a zero grau na região do Marzilac, ou até negativo. Alguma geada na área metropolitana mais longe do centro. Também frio em todo o interior de São Paulo, Mato Grosso Sul. Cuidado com o choque térmico em relação ao gado, pode ter mortalidade. Muito isoladamente, alguma geada no café, mas sem efeito nenhum a nível geral. Pode ser que aquela lavoura que esteja mais mal localizada tenha mínimas ali próximas de zero, um positivo, um negativo, mas é muito pontual. Na imensa maior parte do café, um pouco mais de risco aqui no Paraná, a situação é só de susto. E o frio também pega a Serra do Rio e a Serra do Espírito Santo e aqui o extremo sudoeste e sul de Goiás, também com alguma chance de geada isolada. É uma massa polar bem forte. Em muitas cidades, vai ser o frio mais forte do ano em termos de mínima. Da Climatera, Ronaldo Coutinho, voltamos amanhã. Muito obrigada, Ronaldo Coutinho. Lembrando que esse quadro foi um oferecimento da Lotus Biosoluções. Um novo conceito em nutrição vegetal que está oferecendo para agricultores de todo o Brasil mais produtividade. Lotus Biosoluções, excelência em produtividade. João Batista. Olha, serviço inestimável prestado por esse engenheiro agrônomo especializado em meteorologia, que é o Ronaldo Coutinho, que a gente tem honra e muita felicidade de estar aqui conosco, mostrando a evolução do tempo e do clima para os nossos amigos que estão presentes. Estão presentes também muita gente aqui no nosso WhatsApp, no nosso chat do YouTube, o Laurindo Welter, lá de Toledo, dizendo que choveu 25 milímetros para ele, mas a Romilda Bernardes Latchuk, lá de Manuel Ribas, no Paraná, diz que para ela, lá no oeste, só uma garoa. O Rodoaldo Posser, lá de Itapejara, 32 milímetros de chuva durante a noite, agora tempo nublado, temperaturas caindo por aqui, lá no Rio Grande do Sul, conforme o Ronaldo Coutinho mostrou para vocês. Agora, o que está acontecendo, apesar do frio e das chuvas no Rio Grande do Sul, é o movimento SOS Agro, que nós vamos mostrar agora com algumas fotos. Primeiramente, a manchete principal do Correio do Povo, que é o jornal lá de Porto Alegre, dizendo que já são mais de 50 municípios engajados nesse tratoraço que está dentro de Porto Alegre. Vamos mostrar, por exemplo, o pessoal de Ibirubá, saindo de Ibirubá em direção à capital,
que está tendo essa manifestação do SOS Agro nesta quinta-feira. Mostra aí, Gleidson. O povo é forte e valente, mesmo na dor, tua esperança é resplandecente. Deus está conosco em casa. Aí eles entraram em Porto Alegre, né, não pararam o trânsito, claro, né, um tratoraço organizado, pacífico, para lembrar da necessidade de ajuda aos agricultores, mas também para o povo da cidade. Eles entraram lá no Parcão de Porto Alegre, o Parque Harmonia, a orla do Guaíba, mostra aí, Gleidson, o tratoraço de hoje, né? Eles estão buzinando, chamando a atenção. Esse é o Parcão, né, a orla do Guaíba, o Parque Harmonia, que ficou totalmente inundado. O Gleidson, vamos lembrar como é que ficou essa região aí da orla do Guaíba, por favor? Como é que foi em maio? Mostra a foto. Daí é a foto do pessoal saindo em direção a Porto Alegre. Vamos à foto, Gleidson. Essa daí, ó. Olha como é que ficou o tradicional mercado de Porto Alegre em maio. E aí, depois, os tratores hoje foram lá para a região do aeroporto, certo? Mostra o vídeo, eles passando pela região do aeroporto de Porto Alegre, Gleidson. Tá? Desde a noite, chegando ali perto do aeroporto. Muito que bem. E aí, mas também nós vamos lembrar como é que ficou o aeroporto em maio após as inundações. Mostra a foto. Olha aí. Eu nem sei, a gente não tem muita certeza, vou pedir para o Sérgio confirmar se o aeroporto voltou a operar normalmente. Ficou muito tempo parado, claro, para até esgotar toda essa água do Guaíba. Enfim, amigos do Tempo e Dinheiro, o que está acontecendo em Porto Alegre agora? Um tratoraço para alertar a sociedade urbana que a inundação foi igual para todos, os prejuízos foram iguais para todos, e principalmente cobrar do governo as promessas, que se prometeu muito, se fez palanque político e para, como maior das crueldades, não cumprir. É disso que nós estamos cobrindo e dando destaque para esse movimento SOS Agro, muito legítimo, que está acontecendo no Rio Grande do Sul, que serve de alerta para toda a sociedade brasileira. Daqui a pouco a gente volta com mais informações, comentando também a cobertura do Notícias Agrícolas com a Carla Mendes. E a gente vai em frente, Karina. Olha, 100 dias sem voos no Aeroporto Salgado Filho, viu, João Batista? Completando 100 dias. Atualizado. Exatamente. A gente vai para um rápido intervalo. Na volta, o João conversa com o Vlamir sobre soja, milho e tem muitas outras informações importantes ainda nessa edição. Portanto, fique com a gente, que a gente volta já. Eu comecei aqui nesse palco, mas não foi só com o som do violão, não. Foi com o ronco do trator. Eu sempre fui um produtor rural e quero crescer cada vez mais. E a marca que eu escolhi para mim é a LS Tractor. Ela tem força, tecnologia e amor pelo campo. Maravilhoso, né? É show demais. É tão show que eu pedi bis. LS Tractor, tecnologia sul-coreana, coração brasileiro. Esse é bruto, hein? O livro Sementes e Diagnóstico de Limitações traz um apanhado detalhado sobre o estabelecimento da lavoura, desde a semeadura até a obtenção das indústrias da produtividade, que são as plantas da lavoura. A gente faz um diagnóstico muito detalhado com relação aos erros de diagnóstico, aos aspectos de diagnóstico dos problemas de plantio. Essa é a peça-chave do livro, ou seja, você vai conseguir identificar com fotos e detalhes e informações técnicas diversos problemas de plantio que podem estar ocorrendo na sua fazenda. Um grande abraço! A Risa Sementes acredita que um solo vivo é o ponto de partida para uma agricultura mais sustentável. A integração do capim no sistema de manejo traz inúmeros benefícios físicos, químicos e biológicos que ajudam a recuperar a fertilidade do solo.
Com sementes de alta qualidade e conhecimento, trabalhamos para difundir o capim como ferramenta de produtividade na agricultura e pecuária. Risa Sementes, semeando o agronegócio do futuro. De volta aqui com Tempo e Dinheiro, vou chamar o João Batista para a gente saber como é que está a soja. Estou aqui de olho nos preços em tempo real lá no Clube do Tempo e Dinheiro, o Giovanni comentando, e mais vamos saber da contextualização com o Vlamir. Antes, os preços na tela, olha o setembro aí, perdendo 7,75, ele mergulhou agora há pouco, conforme foram saindo os relatórios aí das empresas privadas sobre o tamanho da safra americana, e está tentando segurar aí perto dos 9,96 que está agora. 9,96, perda de 8 centes no vencimento de setembro, portanto, perdeu os 10. Vamos lá para a Bolsa de Chicago, os quatro principais vencimentos. O agosto 10 e 12, o setembro 9,94,5, novembro 10 e 9, janeiro 10 e 26,5. Portanto, né, nós estamos em agosto. Para janeiro, 10 e 26. Então, a soja vai ficar nesse range aí entre 9,5 e 10,5. Será? Vamos confirmar com o Brandalise, mas antes o preço da soja aqui no Brasil, na B3, base Porto de Paranaguá, setembro 21,94 a saca, perde 1%, mais de 1%, novembro também, perde mais de 1%, a 22,27 a saca, janeiro 22,58. Notícias da soja no ar, Gleidson. Notícias da soja com Vlamir Brandalise. Apoio Copavel, um show de cooperativa. Dom Vlamir Brandalise, muito boa tarde. Boa tarde, João Batista. Boa tarde a todos. Chuva chegando. Tô vendo aqui. Está chegando aí, né? Aqui o René Demenec dizendo que lá em Juranda, Paraná, 15 milímetros de chuva. O Elisandro Colombo, nada de chuva para ele lá no oeste. Floresta também, 0 milímetros de chuva, diz o Timóteo Albrecht. Mas o Emerson Antoniaco me diz que está batendo água em Ponta Grossa. Ela está subindo, né, Branda? É, a frente está subindo com chuva. Provavelmente não vai ser grandes chuvas, né, João? Mas ajuda, né? Dá uma amenizada aí na umidade do solo, lavar a poeira, vamos dizer assim. Não é sinal de começo de plantio, né? Esse ano nós vamos ter uma safra calendarizada, pelo menos é o que mostram as previsões. Agora, e lá nos Estados Unidos, como é que nós estamos? Está chovendo, Branda? Está boa a situação americana, João. Estava olhando agora há pouco, o pessoal mandou para nós aqui umas ideias. A safra americana vai muito bem, obrigado. Uma das melhores safras históricas deles em condição de clima, temperatura ideal. Melhorou muito naquela região mais ao norte do cinturão. O clima está muito tranquilo, João. Então, não tem muito problema no curto prazo, né? Tem indicativo de chuva na virada da semana ali no estado de Iowa, nas Dakotas. A condição de clima está bem tranquila para eles lá, né, João? Então, tudo andando bem. Semana que vem chove bem também lá em Minnesota. Ou seja, os estados mais importantes estão com clima bom. Deixa eu pedir para o Gleidson. A pressão do mercado dessa quinta-feira, João, é que de manhã saiu o relatório das exportações semanais aí dos Estados Unidos. É um relatório fraco, não é um relatório forte. Mas o fator que está pesando é que a maioria das empresas privadas que estão divulgando estimativa de safra americana estão com números maiores que o USDA, né? O USDA falou 120,7. E tem algumas falando em 121,5, 122, 123. Agora o pessoal diz, tem empresa que fala em 125 milhões de toneladas. E o mercado olha para o umbigo americano nesse momento, né? E daí perdeu os 10 dólares, porque o mercado financeiro queria quebrar esses 10 dólares faz tempo. Conseguiu quebrar hoje. E automaticamente agora nosso suporte era muito forte no 10, né? Agora ficou. Caiu para 9,5, né? Então ele veio um suporte mais fraco agora, 9,5, mas ainda assim, com os prêmios que nós estamos vivendo, uma situação que dá para o produtor tocar a safra. Só que vai ter que saber, né, os bons momentos para negociar, né? Não pode especular com a soja, não pode especular com as negociações. Né? Então, duas informações. Primeiramente, pedir para o Gleidson, se ele tiver o radar de chuva dos Estados Unidos,
mandado pelo Dr. Valdir Cunha, lá de Londrina. Se tiver, pode colocar no ar, mostrando que, que o meio oeste norte-americano está recebendo chuvas adequadas. Tá? Depois a gente vai colocar no ar isso. E aí nós vamos falar de prêmios. Novamente, sempre lembrando aos produtores que todas as informações no levantamento exclusivo da Brandalize Consulting sobre preços e prêmios dos portos estão dentro do nosso clube, Clube dos Assinantes. Você entra no clube nesse telefone que está na sua tela. Vou narrar para quem está nos ouvindo. 199-9813-2915 é o telefone para você entrar como assinante no Clube do Tempo e Dinheiro, pegar essas informações exclusivas da Brandalize Consulting e todas as informações administradas e editadas pelo Giovanni Lorenzon em tempo real. Seja o produtor rural mais bem informado para você fazer os seus negócios. Ô Brandalize, então você acha que também nos prêmios a situação está normalizada ou como é que estamos? Olha, João, os prêmios estão melhorando, né? Então, ele ameniza um pouco dos problemas, né? Dá para ver que pela manhã trabalhou com o mercado estável em relação a ontem, né? Não teve muita alteração. Agora à tarde ele provavelmente vai trabalhar um pouquinho mais baixo, né? Porque houve uma queda maior, né, nas cotações, que caíram abaixo dos 10 dólares aí, posição novembro, né? Mas os prêmios estão bons, né? Os prêmios estão bons e estão dando sinais aí que vão ser os prêmios melhores que eram no ano passado, né? O ano passado nós estávamos nessa época com prêmios negativos e fortes, bem baixos, né? E agora nós estamos com prêmios positivos, aí quase um dólar e meio por bushel, né? Na posição de outubro, setembro, outubro. É prêmio muito bom, ele compensa um pouco dessa situação. E essa buzina é o trem que está passando? Cortou o som do João para mim aqui. Travou aqui, não. Então, não, só ia perguntar se esse som que está passando aí, essa buzina é do trem que está levando milho, é isso? Tá, o que está descendo aí? Cargas de milho aí que vai para exportação, né? Agora começa a ganhar ritmo o milho, né? Então, é porto, é o caminho dos negócios, João, é o caminho dos negócios. Bom, eu estava fazendo um cálculo ontem, João, estava dando uma entrevista para uma agência internacional de informações e nós estávamos fazendo um bate-papo, eu cheguei à conclusão de que o nosso setor aí, que é o pessoal joga pedra, ele exporta R$1 milhão por minuto, João. R$1 milhão por minuto. Passou um minuto, R$1 milhão, cai no caixa. Ô Brandalize, mesmo assim a gente tem que focar a safra seguinte. Então você hoje me surpreendeu dizendo que as empresas americanas estão aumentando a safra dos Estados Unidos, provavelmente até de 125 milhões de toneladas, acima da própria previsão do USDA, cujo relatório do SDA vai ser divulgado na próxima segunda-feira. Qual a sua expectativa? Olha, João, eu acredito que é um ambiente bem tranquilo para o USDA pegar e colocar aí uns 122 milhões de toneladas da safra. O USDA é conservador, né? O USDA, tanto para eles como para nós, quando tem mudança, ele demora, ele não é da noite para o dia. O mês passado foram 120,7 milhões de toneladas, e qual que é o número que eu acredito que ele vai trazer? Entre 121,5, no máximo não passa de 122. É mais para 121, 121,5, que ele poderia estar corrigindo para 122. Nos nossos cálculos de hoje, na condição da safra americana hoje, ela poderia já estar nessa condição 122 milhões de toneladas. Então, o USDA provavelmente vai aumentar. Se ele não aumentar, João, isso vai ser um fator aí que acaba limitando novas baixas lá em Chicago. Ele vai servir de apelo para o investidor. Dizer, ah, não, o mercado da baixa parou por aí, não pode cair mais. Mas ele acaba ajudando, né? Ajudando o mercado a não cair um pouco mais. Mas se caso o USDA venha a seguir aí algumas empresas que são a ponto de vanguarda, né, 123, 124 milhões de toneladas, aí talvez nós perca até o 9,5 do suporte, não, esse é um risco, desisto, mas eu acho que a safra americana, em princípio, não chega nesse número, e o USDA também não vai chegar perto desse número, não, porque ele é um órgão bem conservador, e ele vem aí com 121 milhões e meio, mais ou menos, eu acho que dentro desse número que eu havia safra. É bom que a gente tenha essa expectativa, porque vai servir de trava a queda, porque nós temos, além da safra americana, né, uma grande safra,
nós temos também uma expectativa de uma grande safra no Brasil e tem toda ainda uma soja a ser colhida. Quanto tem de soja parada ainda para ser fixada, Brandon? Olha, João, nesse momento nós temos 102,5 milhões de toneladas negociadas. Então nós teríamos aí uns 45,5, mais ou menos, milhões de toneladas. É muita soja, né? Porque a Argentina tem entre 35 e 40 no máximo. É, então nós temos mais. E a safra americana ainda tem um bom volume da safra passada. Eles têm provavelmente mais de 20 milhões ainda na mão do produtor. E aí eles têm 40% da safra nova negociada. Então é muita soja. Então não tem falta de soja. O que a gente tem que esperar agora é que o mundo, tendo soja barata, comece a comer mais proteína, né? Usar mais o óleo para biodiesel. Tudo isso acaba ajudando, né, João? Se tiver o ciclo da demanda vindo na sequência de termos aí uma cotação baixa para o grão, hein, né? Grão, farelo, óleo barato, né? É, pode parecer uma frase óbvia que eu vou dizer, mas o produtor sabe que, diante disso, nós temos que fazer uma safra com preços ajustados. Então, todo e qualquer ganho tem que ser colocado no bolso. Não se espera uma explosão de alta, claro, tudo pode acontecer, mas pelo andar da carruagem, nós vamos trabalhar no range aí de 9,5, 10,5, Brandalise? Em princípio, pelo caminhar aí da carroça nesse mês de agosto e a safra americana, é por aí. Se não tiver nenhum problema na safra brasileira agora no plantio, que vem agora a partir de setembro, a gente tem que pensar nesses números, sim. É nesses números que nós vamos trabalhar. E daí temos como fatores ainda que vão flutuar é dólar e prêmio, né, João? Ou seja, essa safra 24, 25, muito ajustada. Porém, a gente começa a ver indícios de uma melhoria para as safras subsequentes. Mas o fato é que esta, que nós estamos vendo os preços abaixo de 10 dólares em Chicago, lembra a safra 2019-2020. Quando os preços caíram para 8 dólares por bushel, mas os produtores viam os ganhos em reais por causa do câmbio. Estamos tendo esse repeteco. Qual é a atenção que o produtor tem que ter ou aproveitar o câmbio? O que que se faz, Brandon? Olha, João, quando tiver, por exemplo, momentos de pico de câmbio que nem andou perto, acima de 5,80, para o produtor não correr risco, faz fechamento de câmbio, né, João? Aproveita o câmbio. 5,80 é um excelente nível, né? Porque hoje o valor real do dólar, ele, se a gente fosse contabilizar, estaria perto de 5,10, 5,20, né? Então, ele está muito valorizado. Acima de 5,60 está valorizado. E quando ele passar de 5,70, 5,80, que chegou, é momento de garantir dólar, né? Porque depois, agora em diante, a tendência é nós faturarmos menos na exportação. Porque o ritmo dos embarques agora, principalmente da soja, que é o maior produto do Brasil, ele vai desacelerar. Então, é menos dólar chegando. E quando a gente chega lá no começo de fevereiro, março, a soja volta a todo vapor na exportação e aí nós vamos ter a entrada de mais dólares. E isso pressiona também o dólar para baixo. No momento, se não tiver nenhum gargalo político, econômico, né? Se tudo estiver andando na parte da economia brasileira. Mas, em princípio, a gente pode ter pressão de baixo na virada do ano aí com o dólar, porque hoje está muito valorizado. O dólar hoje é um dos que mais valorizou, talvez, se não o mais valorizado perante o real de frente às demais moedas, né? Não dá para a gente pensar, comparar dólar com as moedas do leste europeu, da Ucrânia, da Rússia, porque ali está em guerra, né? Então, é uma situação complicada, mas com relação aos demais, a nossa está muito... O dólar se valorizou demais. Então, é a hora, talvez, do produtor começar a pensar, né? Pegar o dólar, depois, quando tiver um prêmio melhorzinho, pega o prêmio. E Chicago vai ter momento de pico, sim. Tudo que é notícia, ele faz subir, faz descer. Como a gente teve nas últimas 4 semanas, toda semana tem uma notícia nova para fazer o mercado subir ou descer, né, João? Pois é, o que a gente tem que lembrar também ao produtor que, às vezes, como é o caso, o câmbio ajuda o produtor. O produtor do Paraguai não tem essa vantagem, o produtor da Argentina tem, pelo contrário, as retenções em cima dele, e o produtor americano tem um limite, né, do custo em relação ao preço praticado. Então, o câmbio está favorável aos produtores brasileiros, correto, Vlamir? Exatamente, né? Desses 4 players aí que você colocou, que são os grandes do mundo, o único que tem uma vantagem nesse momento é o produtor brasileiro, que temos o dólar valorizado aí perante o real, que nos dá um suporte, né? O mercado, se a gente olhar as cotações de hoje aí,
elas estão muito melhores que era na safra, né? Mesmo com o mercado de Chicago aí está no pior momento do ano, né? Muito bem, vamos passar agora para o milho. Daqui a pouco a gente volta a comentar com você as manifestações dos agricultores gaúchos no SOS Agro, que estão lá em Porto Alegre nesse instante. Vamos ver os preços do milho em Chicago na tela, em queda de 2,5 centes por, em média, né, de 2,5. O milho para setembro, o bushel vale 3,80 dólares, para dezembro 3,98,75, março 4,16, maio 4,27 são os preços com delay vindo da Bolsa Americana. Aqui da B3 também com delay, mas com base em Campinas, os negócios aqui no Brasil com o milho, contratos para setembro, o último contrato saiu a R$ 60,45, alta de 0,57, o novembro R$ 64,16, alta de 38, janeiro R$ 67, alta de 0,10, mas o março continua no vermelho ainda a R$ 68,40. O que, que esses números representam para você, Vlamir? Olha, para mim eu continuo vendo que o milho praticamente bateu no fundo do poço, né? Ele já chegou. Ele está ali com leve queda em Chicago, mas é uma queda em função do movimento geral das posições hoje lá. E a B3, ela quer ir para baixo um pouco, mas não consegue. Não consegue porque o mercado viu que o milho está barato e ele vai subir. Ela própria, você vê setembro aí, até novembro, já dá R$ 4 de diferença, dá 8, 7, 8%. Quando a gente já passa para janeiro, já está mais de 10% de alta. Então, ele já vê que o mercado tende a subir e ele não tem muito espaço de baixa não, porque... O produtor não está vendendo milho quase, ele está segurando e entregando contrato. Ao passo que a soja, que nem a gente comentou, essa semana tivemos mais de 1 milhão de toneladas negociadas, mesmo com o mercado em queda aí, o produtor acaba correndo para vender soja. E provavelmente a gente vai continuar vendo vendas de soja e pouco milho até que o mercado do milho consiga pagar um pouco mais ao produtor aí para ele poder girar aí as suas contas. E aí o milho sim, ele já está no fundo... Agora ele está subindo pela escada, um dia ele para no degrau, outro desce um degrau, depois ele sobe dois. Esse é o rumo do milho aí para frente. Tá, o preço hoje no porto do milho... Olha, se a gente olhar, o porto não mudou em relação a ontem mesmo, que essa leve queda de Chicago, o dólar também é um pouquinho mais frágil. 62 Paranaguá, 62,5 ali em São Francisco, Santa Catarina, no agosto, né? 63 no Porto Santos. E as posições de setembro já é um real a mais, já vai para 63 Paranaguá, 63,5 São Francisco, 64 lá em Santos. Se você pegar outubro, novembro, já estão chegando perto de 65 nos portos. E mesmo nesses níveis, a pressão de venda ela é bem lenta. Produtor, comprador ou exportador vai ter que melhorar os prêmios aí. Provavelmente a partir de setembro tem prêmio melhor no milho, para poder completar navio, porque a pressão de embarque mesmo do milho vai ganhar força agora em setembro em diante, né? Porque ainda nesse mês de agosto ele está retomando as exportações, provavelmente há uma possibilidade de exportar 6, 7 milhões de toneladas, quase o dobro do que foi o mês de julho, mas a setembro em diante é que nós vamos ter mais pressão e aí o exportador vai precisar comprar mais aí para completar os navios, né? Você praticamente respondeu, mas vou insistir com a mesma tese, uma pergunta do Marinho Teixeira, meu compadre lá de Itambaracá, no Paraná, norte do Paraná. Ô, Vlamir, já não passou da hora do milho reagir? Exportamos muito milho, e o milho caindo, R$ 49,00 hoje aqui no norte do Paraná. Não está na hora de reagir, Vlamir? Olha, agosto é o mês da transição, João. Ele poderia estar reagindo mais para metade do mês em diante. Mas ainda tem lavouras em colheita de milho, né? Não fechou a colheita do milho safrinha, esse ano está um pouco atrasado nessa reta final. E como tem colheita e tem milho sendo entregue, balcão dos produtores, os compradores não estão muito preocupados em sair para comprar, porque hoje nós estamos vendo um jogo de xadrez aí no sistema dos compradores. Tem o setor do etanol, o setor de ração, e o setor exportador, como nenhum está agressivo querendo comprar imediatamente, está esperando fechar a safra para saber realmente qual é o número da safra, para depois se posicionar, e isso vai acontecer provavelmente em setembro em diante, que daí nós vamos ver o comprador vindo no setor de ração, o exportador vai precisar, outubro vem o pessoal do etanol, né, porque o etanol está recebendo muito milho que comprou antecipado, vai trabalhar os próximos meses com esse milho que recebeu e depois, quando o armazém deles ficar abaixo, eles vão voltar a comprar o mercado do dia.
E isso vai dar valorização no milho, sim, o mercado paga mais. Mas eu acho que mais para setembro, esse mês é a transição. É, como o mercado internacional não está ajudando muito, né, com Chicago, que recuou, ele está ainda acomodado, mas setembro em diante é um mercado de reação daí. O Juliano Durigon, meu compadre também lá de Corbélia, Paraná, esse é ousado, hein? Ele está informando aqui, fiz uma call no milho, porque não tem cabimento os preços do milho ficarem nesses preços. Call é uma participação de alta. O Juliano aprendeu conosco aqui, então ele tá, já vendeu o milho dele, pegou uma parte e pegou um contrato para participar da alta. Agora, estamos perguntando também, o Francisco Fontana lhe pergunta, quando começa o novo ciclo de alta das commodities agrícolas, Lomir? Olha, quando a gente olha no mercado internacional, normalmente é depois da colheita americana, né, João? Depois que terminar a colheita, depois que passar a virada, às vezes acontece ali no, naquele feriado da quinta-feira, da última quinta-feira de novembro, que é o que eles comem em Peru lá, como é que é o... Dia de Ação de Graças. Thanksgiving lá, o... Isso, é. Ação de Graça. É, aqui para nós, em português, é Ação de Graça. Nesse momento, normalmente, o produtor já entregou os contratos e daí ele para de vender e espera. E também já começa a coincidir com a chegada do inverno no hemisfério norte. E aí começa a entrar as nevascas e os silos dos produtores ficam cobertos de neve, daí não sai grão. Daí vai sair grão só no final de janeiro, fevereiro. É nessa época que começa a virada. Então, de agora até lá ainda é fase de transição, que é possível que caia um pouco, mas o mercado, como já caiu muito, já caiu abaixo de 10, não tem por que ele cair mais, porque se ele cair mais, ele vai matar o produtor americano, né? Porque você pega o produtor americano com custo de produção de 11,20, 11,40 dólares por bucho e está com o mercado de 9,90, 9,90 e pouco, ele está carregando um dólar e meio de prejuízo por bucho, né, João? Ele não vai vender, ele vai segurar, vai esperar que o mercado pare e depois ele comece a remunerar ele, né? Senão ele não vai ter como exercer esse prejuízo. Então, vamos lembrar, nós estamos aqui um tempo de dinheiro já há mais de 4 anos, no momento em que a safra começou a perder valor, nós insistimos para fazer um programa ao vivo, que é o Tempo e Dinheiro, estamos aqui 4 anos acompanhando a derrocada dos preços da soja e a gente alertando, pessoal, vai cair, façam travas, façam hedge, tal. E veio caindo, né? Caiu mais de 37% de valor a soja, desde a safra 1919/20, e nós estamos vendo agora o mesmo quadro onde a soja em 19/20 chegou a 8 dólares, agora está com 9, nesse instante está lutando para manter os 10 ali por bushel. Aí, no caso, a gente estava dizendo, pessoal, vai cair, travem o valor contra a queda. Agora, qual é a recomendação, Vlamir? Fazer a participação de alta ou não precisa? Só espera a recuperação do físico? Olha, João, no mercado brasileiro, a gente tem o Chicago, mas no mercado brasileiro a gente tem que avaliar, também tem uns fatores aí que estão mexendo muito, né? Que é prêmio e dólar. Então, o produtor, eu acredito que nos próximos dias, aí, semanas, ele vai ter oportunidades aí, né, João? Vai ter oportunidade. Não é só a gente olhar Chicago que está despencando. Porque uma parte do que se perde em Chicago acaba sendo corrigida pelo próprio prêmio. E daí, com o dólar alto, a gente não vê, por exemplo, hoje aí, a soja de agosto é 138 aí nos portos, né, João? Ela tá muito melhor do que estava na safra. Não está no melhor momento do ano. Ela está cerca de 10 reais abaixo do pico do ano, que ela chegou a 148 esse ano, o melhor momento. Agora está 138, mas ela está muito acima, ela chegou a 127 no pior momento. Então ela está 11 acima e 10 abaixo do melhor momento. Ela está na média, né? Quem fechou dentro dessa mídia vai ser a média do ano. Então o mercado tem essa, aqui brasileiro tem essa condição de equilibrar o produtor. Lembrando que nós estamos falando em reais. Quando o produtor pensa em dólar, ele tem que reagir em Chicago. Porque daí a parte de custo dele, de fertilizante, de defensivos, ele acaba pagando em dólar. Daí a relação de troca dele piora. Por isso que alguns meses atrás a gente comentava que a relação de troca estava muito boa para fertilizante, para defensivo. Quem fez naquela época fez muito bem, gastou pouca, está gastando pouca soja para fazer o pacote de insumos. Agora, para frente, a tendência é o produtor gastar mais soja para fazer a safra. Vai ter que pagar com mais soja os seus investimentos em fertilizantes e defensivos, aí que é o peso dele, né, João?
Bom, em resumo, o que o Vladimir Brandalize acaba de dizer agora é o que ele vai falar e responder as perguntas na nossa live especial junto com o Belinello. Nós estamos finalmente fechamos a data, vai ser a semana, na outra semana, dia 20 de agosto. Por que que nós demoramos? Por dois motivos. Primeiro, para a classe ter pessoas lá dentro, né? Encher a classe. E segundo, nós estávamos olhando as perspectivas de mercado para poder ser mais assertivos nessa live fechada. Como segunda-feira nós vamos ter o relatório do USDA, então nós vamos ter um cenário mais delineado, como também vamos ter um cenário mais firmes para o clima. Aí sim, o Vladimir Brandalize quanto o Belinello poderão ter contribuições mais fundamentadas para atender aos produtores que entraram na nossa live. É uma live que nós estamos dirigindo para operadores de mercado, para, enfim, administradores do agro, e é uma live voltada para perguntas. Então, nós estamos convidando a você a entrar na nossa live. Agora à tarde nós já vamos passar o link para você adquirir a senha exclusiva para estar dentro conosco, os detalhes, por esse telefone aí. Então participe da nossa live fechada, 19-9-8907-8047. Qual é o objetivo dessa live? Colocar os nossos especialistas à sua disposição para responder perguntas. Está cheio de dúvidas? É bom mesmo que você tenha, porque vai ser uma safra muito apertada. Então nós vamos colocar o Belinello e o Brandalize à sua disposição. Nós vamos manter a data do dia 20, mas podemos alterar conforme as necessidades dos próprios participantes dessa live. Então, dia 20, 8 horas da noite, horário de Brasília, 2 horas de disposição para você fazer perguntas e os nossos especialistas responderem. É com essa ideia que nós vamos para essa live, né, Branda? Exatamente, João. Agora nós já estamos há poucas semanas do plantio. Então a gente vai dar uma ideia do que realmente começa a ser pensado, né? O que, que vai para o campo, quanto vai ser a área, o que está se pensando aí nos nossos vizinhos, Paraguai, Argentina. Nós vamos dar um panorama da safra americana já praticamente já próxima de uma definição. E aí nós temos um rumo, um caminho um pouco mais próximo da realidade que vai acontecer para o produtor tomar as decisões e projetar esse novo ano agrícola para ele, né, João? Então, vamos tentar colaborar com o produtor para ele passar esse período aí, que é um período mais complicado, e depois vir aí para os próximos anos, que vai ser novamente anos de bonança, né? Bonança, bonança. Lembra aquele filme, aquele seriado Bonança? Parará. Vamos nessa, esperamos. Esse aí. Olha, entre na nossa live. Eu estou sendo muito seletivo, estou, né? É uma live fechada, mas para profissionais, porque se a gente abrir para todo mundo, vem aquelas perguntas óbvias, nós queremos os profissionais para tirar dúvidas onde pegar os rendimentos, né? Por isso é uma live fechada, com menos gente, né? Mas um número satisfatório, para todo mundo possa perguntar, fazer perguntas fundamentadas e nós saímos da live prontinhos para pegar os melhores momentos e os melhores preços. Está certo? Acho que está bem explicado, né, Brandão? Exatamente, João. Vamos tentar mostrar aí como é que se encilia o cavalinho, né? Para encilhar o cavalinho para pegar os momentos melhores do ano, né? Não é só o preço de venda, de repente no mercado financeiro, de repente é o prêmio no porto, de repente é o câmbio. Tem outros jeitos de você conseguir se safar de um aperto que vai ser a próxima safra e é bom que a gente esteja ao vivo. Mais uma vez, o telefone para você se habilitar a ingressar nessa live exclusiva. Está aí o telefone, 19-9-8907-8047. Branda, passando a régua, vamos em frente? Até amanhã? É isso aí, João. Amanhã é sexta-feira, né? Amanhã é dia de arroz, feijão, além de soja e milho, véspera do relatório do USDA. Ainda podemos ter uma chacoalhada nesse mercado, né? Porque em cima da véspera do USDA sempre vem especulações, vem novas estimativas de safra. Então, produtor, hoje o mercado está fraco lá em Chicago, quem está tranquilo tem que pescar, vamos deixar passar, vamos esperar o relatório. Certamente, todo mundo vai sair vivo depois dessa passagem, dessa safra americana, mas é um momento de pressão. É triste no dia de perder os 10 dólares, era uma resistência muito forte, né, João? Mas agora temos que segurar esse 9,5 aí, para a gente conseguir tocar a safra, que com 9,5 em diante e os prêmios que estamos trabalhando em dólar, certamente o produtor vai ter margem, né? A gente acredita em margem para quase para todo mundo aí que tiver uma boa produtividade. Muito bem, Brandalize. Até amanhã, vamos em frente. Muito obrigado mais uma vez. Brilhantes informações. Bom esclarecimento. Tá chovendo por aqui, João Batista. Tá chovendo!
A veinha do... Tá chovendo aqui, tá bom, velho. Até amanhã, amanhã é sexta-feira. Falou, Brando, até mais. Olha aqui, sempre lembrando, hein, o Gleidson, põe de novo o telefone aí da live. Ó, que ótima oportunidade para você dar mais um passinho no aprendizado da comercialização. Claro que você sabe, mas de onde que virá, né, a receita para esta safra? Você vai empatar com a soja, mas você pode ter um ganhozinho no dólar, um ganhozinho no porto, um ganhozinho no mercado financeiro. Pergunte para os caras. É 2 horas de perguntas objetivas para profissionais. Mais uma vez o telefone, 199-8907-8047. Hoje à tarde nós vamos passar já o link para você aderir a essa nossa live fechada, exclusiva dos especialistas do Tempo e Dinheiro. Para encerrar, para entregar para a Karina Botião, eu quero mostrar os preços do trigo, como é que estão os preços do trigo em Chicago agora. 2 vencimentos em leve alta, o setembro 5 dólares com 38 mais 75, o dezembro 5 dólares com 63, o março no zero parado a 5,82 com 25 e o maio no vermelho 5 dólares e 94. E vamos em frente, Karina Botião, muitas informações aqui no nosso Tempo e Dinheiro. Vamos em frente, João Batista. Eu vou passar agora os preços dos hortifrutis, um oferecimento da LS Tractor. Oferecimento LS Tractor. Tratores projetados para o hortifruti. Vamos então ao levantamento dos preços, sempre com base no CPEA, Esalq e USP. E a gente começa com as cotações do leite. O litro em Minas Gerais, R$ 2,78,69. A batata padrão Ágata especial ao beneficiador, saco com 25 quilos em Vargem Grande do Sul, R$ 91,67. O tomate salada 3A no atacado, caixa com 20 quilos em Belo Horizonte, R$ 56,67. A cebola amarela híbrida tipo 3 ao beneficiador, saco com 20 quilos em Brasília, R$ 64,17. E a lima ácida Tahiti colhida no mercado, caixa com 27 quilos em Araraquara, R$ 33,33. Lembrando que hoje é quinta-feira, é dia de destaque da LS Tractor, e o destaque de hoje fica por conta de uma lembrança do encontro de pós-venda de 2024, que aconteceu no último dia 20 de julho em Joinville. Um momento importante de troca de conhecimentos, de informações e que mostra o compromisso da LS no atendimento contínuo ao cliente. Veja só. Pessoal, o nosso objetivo então nesse evento é discutirmos e trabalharmos soluções com que a gente consiga entregar mais resultado para o produtor no campo. Aqui nesse dia, dando continuidade ao nosso trabalho para ter um pós-venda de sucesso, para encantar os nossos clientes utilizando nossos equipamentos LS. Melhorar sempre, retroceder nunca. Isso é o pós-vendas. Quando você acha que já atingiu um patamar, dá para chegar mais longe.
Tá aí, LS Tractor, mais uma vez no seu destaque. Vamos agora a São Paulo para a gente atualizar as cotações e as informações do café com o Sérgio Braga. É bem que o dia abriu com negociações no lado positivo para o café, tanto em Nova York quanto em Londres. Agora, nos minutos finais, nas negociações em Londres, o café Robusta, do lado positivo, operava em alta, fechou com queda de 0,80%, ou seja, mudou totalmente de direção daquilo que vinha sendo registrada no mesmo período ou no período da manhã. A $4.445 por tonelada, o café Robusto Conilon recuou 0,80% em Londres. Quanto ao café Arábica na Bolsa de Nova York, nesse momento também segue em queda, inverteu mão, 0,25% de queda, a $245,68 no vencimento mais curto. Demais posições que a gente vai observar agora até podem ter um delay, mas está aí o café já a 246 cents de dólar por libra peso. Para setembro, recua 0,12%. Dezembro, 240 cents, queda de 0,83%. Março, 235,80, 1,22 de queda. O maio, 232,65, recua 1,42%. Na B3, sacas em dólares também do positivo seguiram a tendência. Nova York em queda, dezembro $293,40, recua 0,25% a um dólar. Nesse momento, a gente pode observar inclusive o dólar que segue em queda de 0,89%, rompeu 5,60, 5,58,63 nesse momento. Portanto, café inverteu mão e fechou em queda na Bolsa de Londres e certamente vai ser o mesmo no fechamento em queda na Bolsa de Nova York, Karen Damotião. Obrigada, Sérgio Braga. Daqui a pouquinho eu te chamo para a gente falar mais de pecuária. Eu vou falar agora sobre a entrevista do Clube T&D de ontem, do Giovanni Lorenzon, com o Evandro Oliveira, da Safras e Mercado. Sobre o feijão, ainda tem uma queda de braço entre o comprador e o vendedor, quando o mês de agosto é importante para definir novos patamares de preços para o último quadrimestre do ano. Nós separamos um trechinho desse bate-papo e você acompanha agora. Pois é, o comprador ele vai comprando da mão para a boca, como se diz, né? Operando com estoques mínimos e também esperando essa reação no varejo, né? Conforme o varejo for sinalizando melhor giro nas gôndolas, né? Sinalizando reposições para esse mês de agosto, o comprador gradualmente ele deve ir retornando. Mas no momento, só negócios bem pontuais têm ocorrido, tanto na Bolsa quanto direto nas regiões produtoras. Né? Então, negócios bem pontuais. A segunda-feira, por exemplo, que é o melhor dia de comercialização da semana, as vendas ficaram bem aquém do esperado. E hoje, quarta-feira, que é o segundo melhor dia da semana, praticamente não houve negócios. Então, a gente está vendo que os dois lados estão em um ritmo de espera, né? Mantendo a cautela e aguardando, né? Essa sinalização da demanda, o vendedor esperando melhores condições. Então, fica aquele compasso de espera, um esperando condições melhores, aquela queda de braço, e aí tudo vai depender. Por isso que a gente fala que esse mês de agosto tem tudo para ser um mês decisivo, né? Para a comercialização do feijão nesse ano. Faça parte você também do Clube de Assinantes do T&D e tenha acesso a conteúdos exclusivos, como esse que você acompanhou agora, 19-998-13-2915, 19-998-13-2915. Tem informações do João Batista, do Giovanni Lorenzon, do Sérgio Braga, todos os dias com exclusividade para você que se torna sócio do Clube de Assinantes T&D. Bom, agora eu vou falar das dicas e das orientações do nosso doutor Sementes. O doutor Alexandre Gazola está em Santa Cruz de la Sierra, na Bolívia. E ele fala um pouco para nós dos grandes desafios que há por lá na agricultura. Agora, no quadro Acompanhamento da Safra, um apoio da Risa Sementes. Risa Sementes, semeando o agronegócio do futuro, oferece Acompanhamento da Safra com Alexandre Gazola. Thank you.
Boa tarde, amigos do Tempo e Dinheiro. Falamos novamente aqui da Bolívia, departamento de Santa Cruz de la Sierra. Um item muito interessante aqui, a Bolívia sofre muito com ventos, né? Ou vento norte ou vento sul. Ou ele é frio ou ele é quente, né? E a gente tem muitas cortinas, ó. Se tu olhar as áreas, elas têm a cortina para evitar justamente essa... tentar quebrar um pouco o vento e evitar que ele prejudique a lavoura, né? Porque o vento, em áreas com alto teor de silt, gera uma perca de umidade e seca o solo de uma forma muito rápida, né? Deixando a planta sem umidade. Um outro item que a gente observa muito em áreas siltosas é choveu 15, 20 milímetros. Por exemplo, nessa área pesada que eu estou aqui, a água fica empoçada. Então, realmente é um desafio em função aí dos patógenos de solo dentro do desenvolvimento. Não só na soja, né? No milho também, né? O milho também é um desafio. Então, um pouquinho sobre a agricultura aqui na Bolívia. Muitas situações são extremamente similares ao Brasil. Peculiaridades é a fertilidade natural dos solos. Peculiaridade é essa questão dos ventos, que pode chegar a 120 km por hora. Por isso, das cortinas, né? Manejo de pragas, doenças é muito similar. E a questão de solos pesados, que dificulta a infiltração, isso faz parte do dia a dia do produtor. Grande abraço! Com sementes de alta qualidade e conhecimento, trabalhamos para difundir o capim como ferramenta de produtividade na agricultura e pecuária. Risa Sementes, semeando o agronegócio do futuro. Muito obrigada, doutor Alexandre Gazola, sempre com boas dicas aqui para a gente, orientações, oferecendo sempre um panorama das culturas por onde passa aí no Brasil e fora do Brasil. Vou chamar agora o João Batista. Pois é, nós estamos acompanhando aqui o movimento do SOS Agro, que está acontecendo nesse instante lá dentro da capital gaúcha, em Porto Alegre. Lembrando, como o doutor Gazola sempre já ressaltou, o doutor Gazola é gaúcho de Erechim, lembrando que essa movimentação que vocês estão vendo aí desse tratoraço dentro da capital gaúcha é para lembrar que uma parte das lavouras do Rio Grande do Sul foram lavadas pelas enchentes. Para quem não entende de agro, isso não significa nada, mas para quem mexe com o agro, que se produz alimentos, a partir de onde? A partir do solo. E o solo foi levado pelas águas, principalmente no Vale do Taquari. A grande região produtora do Vale do Taquari ficou debaixo d'água em maio. O Gleito tem até imagens aí, que água, inundações que atingiram Porto Alegre também, por isso que eles estão lá lembrando para a sociedade que a necessidade de auxílio aos agricultores também é para a população urbana. Olha o nível do Guaíba lá no porto, no chamado Portinho, porto de porto, da capital Porto Alegre. Então, veja, uma crise que se abateu sobre todo o estado do Rio Grande do Sul. O governador Eduardo Leite também está lá falando que ele foi, entre aspas, né, ele não falou com essa palavra, mas ele foi enganado pelas promessas do governo atual, dizendo que ia ajudar os produtores, não ajudou nada. Mas o que me chama a atenção é o debate que está acontecendo aqui na internet, onde a população urbana, claro que é uma parte dela, a esquerda, está dizendo que eles estão, que os agricultores do gaúcho estão lutando pelo seu bom bem-estar, pelos seus Hilux, pelos seus tratores. Que coisa mais cruel esses comentários. Por quê? Porque eles estão lutando, os agricultores, para manter a paz, a prosperidade e a produção de alimentos para todos. Então, eles precisam, nesse instante, que seja atenuado as dívidas que eles carregam, já desde as safras anteriores, desde o tempo da seca, e agora, em maio passado, essas inundações que atingiram o Rio Grande do Sul. Esse é o motivo dos produtores gaúchos estarem nas ruas hoje, embora para a esquerda seja um ato incompreensível, que sirva também, como diz o próprio hino gaúcho, de exemplo à movimentação gaúcha para todos os produtores do meu Brasil. Lembrem-se que nós dissemos hoje, que o Vlamir Brandalize deixou muito claro, viu, Karina, que nós vamos entrar numa safra muito ajustada, muito perigosa, para os produtores se manterem no lado positivo da régua. É muito importante que esse exemplo seja levado em conta por todos os produtores. Inclusive, eu quero fazer um registro aqui do senhor Gerson Acácio Rauen, lá de Papanduva, Santa Catarina, está me perguntando se ele trava o dólar, se ele pode fazer NDF.
Em que local? Você está perguntando no, que é no Banco do Brasil. Sim, é no Banco do Brasil, se o gerente souber fazer isso, acaso. Porque aqui o Juliano Durigon, lá do Paraná, lá de Corbélia, disse que ele não consegue fazer esse tal de LDF, que na verdade é apenas uma trava no valor do dólar. Olha, uma sugestão, viu, Juliano, você que não está conseguindo, para você também, Gerson, para todos que estão precisando travar o câmbio antes que ele caia mais, aproveitar essa diferença, entre no site do Banco do Brasil, no aplicativo. Lá no aplicativo você consegue travar o câmbio através de NDFs. Se o gerente não sabe, você corta o caminho e vai direto lá para o aplicativo do Banco do Brasil. Converse com os gerentes mais antenados, que eles sabem oferecer essa solução para vocês. Lembrando que nós vamos colocar os nossos especialistas, tanto o Vlamir quanto o Maurício Bellinello, à sua disposição para uma live exclusiva, para só para a gente focar a comercialização e não deixar que a conversa seja misturada. Então participe dessa live exclusiva, 19-8907-8047, para você perguntar e ter as informações necessárias para essa safra complicada, como é que está aí nessa nossa tela. E nós vamos em frente, Karina Botchão. Obrigada, João Batista. Agora a gente vai para as notícias da pecuária, com Sérgio Braga. É, o mercado físico anda de um lado, pelo menos cotações ou preços positivos, enquanto que as cotações no mercado lá da B3 hoje já operam do lado negativo. Vamos começar, antes de mais nada, mostrando as cotações a futuro lá na B3, que tem todas as posições negociadas em queda. O agosto a R$ 238,20, queda de 0,25%, cai 0,27%, o setembro a R$ 239,35. Outubro, 0,27% de queda, a R$ 244,55. Arroba negociada para o novembro, R$ 246,50, 0,20% de queda. Quanto ao mercado do boi gordo, o indicador ontem apontou, CPEA, queda de 1,77% a R$ 230,55. Lembrando mais uma vez que o mercado tem acompanhado altas, batendo recordes nas exportações, mas, por outro lado, os países importadores querem pagar menos pela arroba do boi gordo. Isso, segundo alguns analistas, já refletiu direto nas cotações a futuro e até mesmo na pressão exercida pelos frigoríficos no mercado do boi gordo. Agora, resta saber se já é período de entre-safra as cotações no mercado físico começam a subir. E exatamente isso foi apontado pela Scott Consultoria hoje. Cinco entre 32 praças pesquisadas apresentaram alta. São Paulo, R$ 223,50, arroba a prazo, boi comum já descontado. Sul da Bahia, R$ 205, oeste da Bahia, R$ 207. Mesma cotação, o norte do MT, R$ 207 por arroba a prazo. Próxima tela, mais quatro praças. A região sudoeste do MT, 204 a prazo. Cuiabá, 207. Sudoeste ou sudeste do MT, R$ 207. Noroeste do Paraná, está aí, R$ 231, mais 50 centavos também por arroba a prazo. O mercado físico, quem comenta as projeções é o Iberville Neto, que já está conosco. Olá, Iberville. Olá, Braga. Olá a todos. Para ontem nós trouxemos os dados de exportação de carne bovina in natura, que foram recordes. Hoje nós trouxemos um resumo aqui das três proteínas, né, considerando carne bovina, suína e de frango, no acumulado até julho. O que nós tivemos de resultado até então? Como nós comentamos, foi o maior resultado para carne bovina da história em volume, um aumento de 32% na comparação com o ano anterior. E em faturamento, em dólares houve um aumento de 21,1% e em reais o faturamento aumentou 24,8%. O preço médio em dólares caiu 8,3% e em reais 5,4%. Essa queda menor em reais é porque o dólar está valorizado frente ao real e o câmbio aí nos ajuda. Ao longo do ano esse efeito é menor e atualmente esse câmbio tem colaborado bem com as exportações. Partindo agora para a carne suína, nós tivemos um recorde de volume de janeiro a julho para carne suína, um aumento de 4,5% na comparação anual, foram 648,7 mil toneladas. E aí quando a gente fala de preço médio, houve recuo de 8% em dólares e uma receita 3,9% menor em dólares também, para
tratar um pouco mais resumidamente aqui a carne suína. E vamos para a carne de aves. A gente teve um recuo de 0,1% no volume, de janeiro a julho, mas o ano passado tinha sido recorde, então tivemos recorde para carne bovina, para carne suína, e a carne de frango está empatada, a carne de aves, no caso, empatada no patamar mais alto aí de janeiro a julho. Preço com queda de 8,1%, queda do preço médio nesse intervalo todo, em dólares, e o faturamento caindo 8,2%. Tá? Então, nós tivemos o maior volume de carnes embarcado de janeiro a julho da história, com aumento de 8%, se a gente considerar as três carnes. Nós mandamos 4,9 milhões de toneladas para os outros países, para ajudar a alimentar a população e trazer dólares para a nossa economia. Um abraço e até mais. Obrigado, Iberville, e até a próxima. Só lembrando, mais uma vez, que o preço da arroba do boi gordo em várias regiões tem reagido, tem apresentado variação positiva, e até mesmo o José Renato disse que lá em Mato Grosso do Sul, novilha a R$ 225,00, o boi já teve negócios a R$ 240,00. Bom, Karina Botião, são essas informações com relação ao mercado de pecuária. Obrigada, Sérgio Braga. João Batista está por aqui com a gente? Sim, eu quero acrescentar também no mercado de pecuária, Sérgio, que a Mariane Vieira, que é pecuarista lá de Alta Floresta, Mato Grosso, ela está em Kansas, lá nos Estados Unidos. Mas está dizendo que lá em Alta Floresta, claro que ela está antenada, né? A arroba está 205 e ela está fazendo um contrato de alta para setembro, lá na B3, a 231, pagando um prêmio de 5,25. Ela está esperando, ela está com hoje 205, ela está se posicionando em alta para 231, pagando 5,25 por arroba. É o posicionamento de quem entende, quem quer aproveitar essa tendência de alta para o preço do boi gordo, conforme você falou, Sérgio. Ô Karina, só para encerrar, duas imagens impressionantes que a gente tem que destacar, que hoje de manhã, o Sérgio acompanhou também, teve um terremoto no Japão. Nós temos imagens, mas não mexeu com o mercado, não teve o tsunami, isso era o temor. Veja as imagens do terremoto no Japão, mais um. O Sérgio que acompanhou, Sérgio, não houve, né, o temor de tsunami, né? É, na verdade, houve o alerta, sim, mas não se confirmou, viu, João Batista Oliveira? Mas lembrando que quando ocorre um terremoto, outros ocorrem no mesmo dia, ou seja, isso ainda não está descartado totalmente. Não mexeu com a economia, não mexeu com o mercado internacional, mas deixem alerta as autoridades japonesas em relação mais a esse terremoto. Gleidson, deixa eu ver então como é que estão os preços nesse instante. Conforme o Sérgio está dizendo, que não houve mudança nos preços, a soja continua no vermelho, 9,97 é o contrato, é o primeiro contrato em andamento lá em Chicago, o setembro, 9,97, perdeu os 10, o milho continua no vermelho, 3,98, o trigo 5,38, o café 245, em queda agora 245 centes, em queda de 0,26, o açúcar em alta firme, recuperação firme de 2,15 a 18,53, o algodão no vermelho a 67,37, o petróleo alta de 1,12%, a 76,07 dólares o barril, o ouro 1% de alta, 2.457, e para encerrar o câmbio, mantém, enquanto, Gleitson, o dólar 5,59, queda de 0,78. Aparentemente, o mercado está tranquilo, apesar desse terremoto lá no Japão, e nós, para encerrarmos a nossa edição, não devemos nos esquecer das secas e dos incêndios, tanto aqui em São Paulo, ali na região de Barretos, como também no Pantanal. Olha as imagens que a gente está recebendo, que a Folha está mostrando, repetindo a tragédia de 2020, só que com outro enfoque, né? O incêndio é o mesmo, olha os animais calcinados, os macacos, olha que pena. É trágico, imagens impactantes, só que a mídia transforma e analisa isso de outro jeito. No tempo de Bolsonaro é um escândalo, agora faz parte do aquecimento global, eles, enfim, encontram outras justificativas, né? Mas Sérgio e Karina, cadê os artistas internacionais para protestar contra os incêndios do Pantanal? É o nosso jeito de ver as coisas, Karina. Obrigado pela sua participação, pelo seu trabalho conosco aqui. Obrigado, Sérgio. Viva o Brasil e vamos em frente.
Sim, só para fazer um convite, João Batista, Karina Botião, 15h30, a gente vai falar sobre agricultura regenerativa com Charles Peters, né, que é lá de Montevidil, Goiás. Está em Campinas, mas vai atender nosso apelo, nosso convite para falar sobre essa importante técnica e aquilo que ele está à frente da agricultura regenerativa. Portanto, 15h30, convite está feito para todos os produtores nos acompanharem. Aqueles que são associados já sabem, né, fazem parte do clube. Para quem não faz parte ainda, está aí o telefone, 19 998132915. Recado dado, Karina Botião, João Batista Olive. Vamos em frente. Boa tarde, Sérgio. Boa tarde, João. Boa tarde a você aí de casa. Viva o Brasil. Até amanhã. Tchau, tchau.